A série de The Boys da Amazon Prime está chegando ou chegou ao seu final. Não sei exatamente quando vai ser lançado esse vídeo, mas devemos dizer, uma das coisas mais interessantes desse universo é o composto V, que amplia as capacidades físicas das pessoas que injetam ele e também dá os mais diversos poderes para as pessoas comuns. Mas outra obra interessante da Amazon é Invencível, com seus super-heróis e alienígenas. E hoje me veio a pergunta, e se um mestiço de Viltrumita utilizasse o composto V? Nesse vídeo vamos usar de base o Invencível, que é o mestiço de Viltrumita com humano mais mostrado em toda a obra, e vamos tentar teorizar o que aconteceria se ele tomasse o composto V. Eu sou o Illuminati, dê seu like e sugestão aí embaixo, que talvez possa virar a vídeo. E comenta aí, qual poder você acha que Mark ganharia se utilizasse o composto V? Naturalmente, Mark possui super atributos como super força, super velocidade, capacidade de voar, super resistência, prender a respiração por semanas, viajar pelo espaço e fator de cura. Ou seja, um belo combo de poderes que qualquer um iria gostar de ter. Bom, mas se ele tomasse o composto V? Aqui possui quatro hipóteses de o que aconteceria. A primeira e mais legal seria Mark ganhar mais poderes. O composto V, naturalmente, já amplia a força e resistência do usuário, a níveis sobre-humanos, como se fosse um poder base. Porém, a maioria dos corpos recebe mais, como super velocidade, voar, bem mais força e bem mais velocidade do que o normal, e até poderes menos interessantes para não dizer ridículos. Então, provavelmente o composto V reagiria com a parte humana de Mark, lhe dando novos poderes para ele, sendo bom ou ruim, de forma permanente. Bom, um poder legal para ele seria ter mais força ainda, mais velocidade e mais resistência, e também conseguir algo parecido como Bulletproof, ganhar força com a energia de golpes, assim ficando mais forte. Ou ganhar uma visão como a do Ciclope, que é semelhante à visão de calor, mas ao invés de queimar, ser como um soco, que iria diferenciar ele do Superman, por exemplo. A segunda é simplesmente ampliar tudo o que ele já tem, assim sendo, deixando todos seus poderes exponencialmente mais fortes, como acontece com o Trem-Bala, que fica mais forte quando utiliza o composto V. Porém, acredito que essa seja menos provável, já que o DNA de Viltrumita não possui nada relacionado ao composto V, então provavelmente deixaria ele só um pouquinho mais forte, ou nem faria efeito. A terceira é o composto V reagir com a parte Viltrumita, e isso não tem como saber o que aconteceria. O DNA Viltrumita é superior ao DNA humano, então poderia potencializar o composto V, ou até inutilizar o composto V no corpo de Mark, não dá para saber, já que o DNA é bastante diferente. A quarta, que na verdade é duas, é o composto V deixar invencível e insano, já que o composto V não reage muito bem em adultos, podendo deixar eles mentalmente insanos. E o último é simplesmente o composto V fazer menos efeito em Mark, e depois perder o efeito aos poucos, pelo fato do corpo de Mark se tornar mais Viltrumita ao decorrer dos anos, perdendo a parte humana. Isso poderia fazer com que os poderes de Mark viessem mais fracos na utilização do composto V, e perdendo mais força ao decorrer dos anos que se passam, sendo a segunda mais provável para mim. E você, o que acha que poderia acontecer se Mark utilizasse o composto V? Acha que teria algum poder legal? Se sim, qual poder? Comente aí embaixo se quiser. Deixe seu like e compartilhe o vídeo com seus amigos se gostarem. Eu fico aqui e até a próxima!